dia, meus amor, boa noite. Eu tô aqui vendo televisão, tá? Não tirei a maquiagem ainda, não tirei o colar ainda. Tô aqui, eu fiz a live do jeito que eu tô, deitada de colar de maquiagem, mas eu tenho que levantar. Tenho que levantar, retirar essa maquiagem, retirar essa roupa, pra poder botar minha roupa de dormir, porque eu tomei banho, mudei roupa e vim pra cá. Eu falei com o Tony, gente, faz um lanche, alguma coisa aí, tem coisa simples lá. Ai, não vai fazer mais. Eu não sei o que, que ele vai trazer, não. Queria coisa quente, mas eu tenho certeza que ele vai trazer suco. Tô vendo um pouco de TV e tá frio aqui, agora de noite. Aí eu tô vendo um pouco de reportagem. Aí o Tony falou, o que você... Porque já comeu uma bacia de pipoca, tá? Comeu uma baciona de pipoca aqui e tava conversando nós dois aqui. Aí eu falei, Tony, eu vou aproveitar e vou gravar. Vou gravar pro pessoal. É, a gente, o que é que você tá fazendo depois da live? Da live e vou... Oi, gente. Quero falar, sabe do quê? Quero falar da chapinha. Peraí, meus amor. Eles são ricos. Peraí, meus amor, pelo amor de Deus, tem que desligar ali, senão dá direito autoral. Tô vendo televisão e eu tô doida pra tu tirar, desabotoar esse cordão aqui de mim. Esse cordão encostado no meu pescoço não dá certo. Ô, gente... Deixa eu falar aqui da chapinha, eu sei que o pessoal tava tudo esperando que eu chegasse com o meu cabelo desmalhado na live, a chapinha. Vou contar da chapinha. Então, eu tava de relexada aqui, né? Aí, Tony pegou a chapinha, porque tudo Tony é desastrado, bem desastrado, né? Aí pegou a chapinha, por isso que eu perguntei se tinha jogado lixo na rua, na hora da live. Chapinha funcionando tudo direitinho, o Tony não conseguiu quebrar a chapinha. Esse desastre dele de pegar as coisas, teve coragem de quebrar a chapinha. Eu quero ver, eu vou perguntar mesmo. Tudo ele derruba, tudo ele quebra, aquilo é sensível, só sei que a chapinha caiu... Quebrou, daqui a pouco eu tô vendo o Tonho tentando ligar ela, não conseguiu, falei, só essa queda, Tonho, quebrou a chapinha, e tá tentando ligar a chapinha, ele quebrou a chapinha, desmontou a chapinha, já arrancou até o fio, falou que ia dar pra fazer extensão, porque o fio era 2 metros, pra fazer extensão já quebrou já. Ele saiu com a comida. Ele saiu com a comida ontem, não foi na live, não. Esse vídeo eu tô fazendo agora, depois da live. Ele saiu com uma vasilha de comida. Derrubou a vasilha de comida com um pedaço de carne, tudo no chão, na porta da cozinha. Ele quer trazer um monte de coisa na mão, um monte de coisa. Trouxe a comida, trouxe a jarra de suco, trouxe copo, trouxe um caneco com gelo. Aí traz tudo de uma vez só. Aí foi sair na porta da cozinha, a gente caiu aquela bacia de comida tudo na porta da cozinha. Aí o que que eu fiz hoje cedo? Isso aí foi ontem à noite. Eu tive que pegar, ontem que eu tô falando, que hoje é sábado à noite depois da live. Foi ontem, sexta-feira. Eu tive que pegar hoje de manhã, lavar tudo ali com sabão pra poder tirar um pouco da gordura do chão. Parece que tá vindo aí pro lanche. Amanhã, se tiver no lixo, chapinha, eu vou mostrar pra vocês. A extensão, vou mostrar. Ele arrancou e botou não sei aonde. Vou falar com jeitinho aqui, sem estar brigando com ele, que ele quebrou, pra mim ver se tá desmontada. Pra me mostrar pra vocês. Por isso que eu perguntei do bicho. Ele tá trazendo já. Tá trazendo algum lanche. Olha lá, já ia caindo de novo com o lanche, escutou? Escutou? Já ia caindo de novo com o lanche. Era boa. Aí vem ele, vem ele. Ah, agora eu vou virar pra lá pra vocês verem o lanche. Trouxe o lanche, Tony? Tô na cama, metade do café, ó. Tornou a metade do café? Uhum. Meu Deus, eu comi o lanche é o quê? Final do dia, pipoca de novo, gente. Que nós já comemos uma bacia. Aí aqui tem pão e a pipoca de novo. Nosso lanche tá meio magro esses dias, porque nós vamos fazer compra nossa ainda, né, Tony? É. Esse mês nós não fizemos compras ainda. Então agora a gente vai comendo o que tem. Depois a gente vai fazer compra. Aí. Falei, Tony, pelo amor de Deus, tem que fazer uma mesa aqui.
Eu tô e achou a tampa. Tá aí o suspiro? Tá. Ó. Eu tô e trouxe isso aí. Mostra pra isso o suspiro. Por isso que eu queria mostrar. Mostra seu copo de suco. Mostra todo. Ah, não acredito. Cruz credo, Tonho. O Tonho comeu esse. Tonho comeu esse pote inteiro aqui de suspiro. Que isso, Tonho? Mas ele come assim mesmo, gente. É doce? Peraí, é doce. Você não gostava de doce? Como é que agora você tá com graça com doce? Comi um pra não ficar sem. Agora. Olha o lanche que ele trouxe. O lanche magrinho. O lanche tá magro, gente, aqui, mas. Ali já é a segunda bacia. Aí, ele falou que na hora que ia subindo, e tornou metade do café, entornou mesmo. Agora eu vou lanchar. Eu queria lanchar, mas eu vou ter que levantar. Eu gosto de fazer assim, ó, igual antigamente. Quem já lanchou desse jeito aqui de molhar o pão? Você já comeu assim, né, Tânia? Uhum. Molhar pão assim, ó, antigamente. Na roça a gente fazia isso. Essa gente mais fina não faz isso não, tá, Tonho? A gente de roça que fazia isso. Antigamente botava biscoito dentro do café. Esperava amolecer. Não podia amolecer muito não, nós comíamos antes. Quem já fez isso aí, meus amores, isso aqui? Tonho, que vergonha é essa? Tô no banheiro. Nossa, Tonho. Vou dar uma pausa aqui, meus amores. O Tonho tá fazendo relaxada lá no banheiro. Tá o barulho vindo aqui, rapaz. Que é isso? Beethoven entrando aí no banheiro. Tá, Beethoven? Deixa aí, deixa. A gente entra aqui, os gatos ficam assim, meus amores. Lá na porta, um. Beethoven no banheiro. Daqui a pouco eu vou acabar de lanchar, já volto aqui. Caramba, eu pensei que ia começar. Também eu não tô atrás de muita coisa doce, não. Não tô mais, gente. Ué, Tonho, que isso? Ô, Tonho aí. É. Tô fazendo já coquinho no meu cabelo pra mim. Pra mim descansar, gente. Aí eu já levantei, já fui lá, já joguei uma água no corpo. Eu tô até de camiseta aqui por baixo, mas eu tive que botar essa blusa aqui, ó. Pra gravar um bocadinho aqui. O Tonho desceu lá pra ver mais alguma coisa. Aquela pipoca, trouxe a bacia aqui, eu trouxe aquele lanche. Também não vou comer mais nada, não. Vou tomar água. Pega meu remédio de pressão aí embaixo, Tonho. Tonho foi lá. Vai pegar meu remédio de pressão. Agora eu já tô. Engraçado, eu tomei banho. Essa sombra não saiu direito, não, gente. Eu vou ter que pegar e passar o óleo. Não tem problema, não. Tem o óleo aqui em cima. Óleo de coco. Que é a melhor coisa. Eu pego um algodão. Tiro com óleo do coco. Às vezes a sombra da gente não sai com água. Tem que passar um negócio. Tonho, acende aí, porque eu tô gravando aqui, tá? Você sabe que eu tô gravando e tá dando de bobo. Ele sabia sim que eu tô conversando com vocês aqui. Ele finge que não sabe. Eu sei, desculpa que eu falo as coisas aí. Aí tem gente que não briga com ele. Não, eu aí não brigo o quê? De vez em quando tem que dar uma relaxada assim. Tem paciência. Aí, eu falo... O que você foi lá pegar? Oh, ainda bem que ele come, gente. Vocês viram a quantidade de repolho que nós pegamos na roça. Ainda bem que ele come. Ele gosta de repolho. Sabe o que ele faz com o repolho? Come igual que tá comendo biscoito. Eu não sei se é pesado o repolho. Fala aí, repolho, Tonho. Deixa eu ver aqui. Ah, Tonho, tem bastante repolho lá ainda? É. Hã? Tem meia cabeça. Não, tô dizendo repolho ao total. Eu não sei. Amanhã eu tô arriscada a fazer um repolho diferente. Porque esse aqui tava junto com aquela... A selga. A selga que tava... Ah, não tem problema não, então tem. Eu tenho mais repolho lá, ainda bem que tem. Eu não liguei de ficar com a quantidade maior de repolho, porque ele come repolho. Então não liguei. Só que eu tô querendo fazer um repolho pra Cris se aprovar.
Ela não conhece. Tenho certeza que ela não conhece. Eu vou fazer amanhã baratinho o repolho. Às vezes ela conhece. Mas é gostoso tudo a vida. Você come o repolho inteiro sozinho sem perceber. É tão gostoso que fica. Aí eu vou ver se eu consigo fazer pra ela amanhã. Não sei se eu vou fazer amanhã, sabe por quê? Eu tenho que ligar a airfry. Aí o que que acontece? O rapaz, em nome de Jesus, essa semana ainda, ele vai vir consertar o padrão. Se Deus quiser, vai dar tudo certo, ele vai vir consertar o padrão. Enquanto não conserta esse negócio dessa rede aí, eu não tô querendo ligar a airfry. Ah, pode ligar, desligando outras coisas, né, Tony? Sei lá. Tô querendo ligar não, tá? Poxa, depois... Uma... Ah, pede ele. Tomara com fio mais grosso. O Tony vai pedir ele pra puxar uma tomada com fio mais grosso pra cá. Do disjuntor direto pra... Pode ser o disjuntor da cozinha, não? Pode ser daquele disjuntor. Ali é fino, não, ali tem fio. Do disjuntor. Ah, tá. Puxar um fio maior com a resistência maior pra então, gente usar. Só pra coisa. Só pra airfry, só porque tem aparelho da gente que puxa muita energia. Tem que ter uma ligação melhor. Senão, o que que acontece? Dá curto, paga tudo, dá pânico. Então, assim, tipo assim, o que eu entendi, o que eu estava pensando, a gente fazer perto da bancada, assim, uma tomada boa. É. Uma tomada boa perto da bancada, mas tomada com fio mais resistente, que é pra gente ligar. Airfry, se tiver um... Tá puxado ali mesmo, pra aquela tomada ali em cima da pia. Aí troca a fiação dali. Só troca a fiação daquela tomada ali. Entendi. Tô até falando de trocar. É isso mesmo, dali de perto da pia. Pra gente, quando ligar troço maior, a gente não ter medo. Só pra evitar. Igual esse chuveiro do nosso quarto aqui, gente. O Tonho foi consertando ele. Consertando não, ele tá bom. O Tonho queria trocar ele esses dias. O nosso chuveiro do quarto. Eu não vou mostrar vocês agora, por quê? Porque esse chuveiro do quarto, o Tonho tirou esses dias pra arrumar. Aí pegou ele com a mão suja. E aí mesmo, eu reparei. Reparou, tá sujo. É, ele esqueceu de limpar. Ele tava com a mão suja. Aí Tonho foi tentar trocar o chuveiro. Ficou a marca de mão suja do Tonho lá no chuveiro. Amanhã eu mostro em vocês quando eu gravar vídeo. Amanhã não, depois no outro vídeo. Que amanhã vai ter o vídeo da gente fazendo as coisas de almoço aqui. Aí eu não quero mostrar isso, mas eu vou mostrar pra vocês. Então, o Tonho sujou o chuveiro, eu tô ali olhando. E eu tenho medo de botar a mão na eletricidade. É, tem que desligar o disjuntor. Tem que desligar o disjuntor pra poder limpar. E eu não aqui boto a mão... Aqui tem o disjuntor só do chuveiro. É, aqui atrás... Ah, tem? Só do chuveiro tem aqui em cima. É. O disjuntor. Tem que ligar o disjuntor, desligar. Tem um do chuveiro, tem um do banheiro e tem geral. É, sabe por quê? Eu não boto a mão na eletricidade, eu tenho medo. Eu não gosto, vamos supor, não gosto de tomada de parede de casa sujo. Não gosto, tem que limpar de tomar. Só que tem que desligar o negócio, que eu não boto mão que eu tenho medo. Tem que desligar. Ah, tem que desligar sim. Eu não boto mão. Há alguns tipos de trabalho que me bota em perigo, eu vou com muito cuidado. Que é o certo, né? A gente fazer desse jeito. Fazer tudo com cuidado também, pra gente não passar relexada. Aí tá batom, hein? É o que, Tony? Ah, tá. Eu boto amanhã do Jeff. Tô a camisa. Acende aí, Tony, que eu tô gravando. Eu esqueço. Ah, você esquece o quê? Você tá muito novinho pra esquecer as coisas. Por isso que às vezes eu aborreço. Ó, faz de doido. Meus amor. Fala assim, tá muito novinho pra ficar esquecendo as coisas rápido. Meu filho, vai. Esquecido eu, hein? A gente não tem direito de esquecer nada não, do jeito que... Não sei quem era esquecido assim, que ele dava... Ah, quem é esquecido assim é a Patrícia. A Paty é esquecida, tudo esquece. Mas ela teve que tomar até remédio com o negócio de esquecimento aí. Eu não gosto de esquecer as coisas não. Eu esqueço também, mas é mais difícil. Às vezes, se eu estiver conversando e a pessoa me cortar assunto falando outra bobeira, porque às vezes eu estou falando um negócio, o Tonho corta no meio a conversa da gente e depois a gente nem lembra mais o que está conversando. Aí,
Eu esqueço. Aí é fácil esquecer, esqueço mesmo. Aí, o que, que eu vou fazer? Falar nisso, e a, o nosso quarto tá pra reformar, né? Tem muita coisa pra ajeitar aí. Porque casa é aquele negócio, você arruma um troço, quando vê, você tem que rejeitar o outro de novo. Casa é assim mesmo, tem que dar manutenção, igual a gente dá pro corpo da gente, tem que dar pra casa. Sempre tem um troço pra ajeitar, uma relaxada pra arrumar. Aí eu tava aqui pra fazer esse vídeo, terminar, né, esse vídeo aqui pra vocês, mais um pouquinho, até no Tonho com o meu repolho, tudo de... Deixa eu ver o tempero. Que tempero que você botou aí, Tonho? Você fez tempero de alho? O que é que você botou aí? Salzinho. Cadinho de cada um. Cadinho de quê? Cadinho de tempero de carne, né? É, porque a gente aqui em casa tem um monte de tempero. Amarelo, aquele... Ele bota, botou tempero branco, baiano, botou... Baiano, outro. E é gostoso. Ele faz esses temperos, deixa eu mostrar só que é bacia. Assim pra eles verem. Ele faz, isso é gostoso, gente. Ele gosta. Eu não como assim, mas isso é bom. Eu queria ser igual ele. Ali, a salada crua. Ele corta o repolho assim, não. Aqui ele joga um monte. Tá cheiroso, tá? Cheiroso mesmo. Vou dar esse pedacinho só pra não dizer que eu não comi. Bem temperadinho. Esse tempero pronto que a gente tem bom. Ele botou tempero baiano. Baiano, aquele amarelo. Um branco. Açafrão. Açafrão também? Aquele branco também. Aquele branco você não bota não, porque aquilo é maciante de carne, tá? É pra maciar repolho. Pimenta, aquela brisa que tá ardendo. Tu não, botou... é tempero baiano. Aquela brisa não botei não. É. Mas eu gosto de tempero, eu gosto de pimenta calabresa. Eu também. Abaixa um pouco, mas eu uso. Uma coisa que a gente tá usando direto aqui, sabe o que que é, gente? É pimenta malagueta no mexidinho que a gente faz. A gente tá botando a pimenta, não. Se trouxe, tá ardendo, tá, Tonho? Tem pimenta aí, sim. Aí deixa eu botar pimenta que ela deixa esse tempero dele. Eu acho bom que ele come, não estraga. A hora que eu vi aquela cabeçaiada de repolho, eu falei, ih, vai sobrar. Eu lembrei que o Tonho come assim. Muito bom. Se eu fizer na airfryer, então, ele come o repolho inteiro que eu fizer na airfryer. Dá com pimenta. A gente tem que ter cuidado com pimenta. Tem suco aí, Tonho? Bota um pouquinho aqui pra mim. Dá com pimenta. Tá perigoso comer pimenta. Eu não gosto muito de botar um monte de pimenta, não. Só um pouquinho. Só um pouquinho, porque o suco dele também é forte demais. Eu esse mando não é água. Forte, não. Esse aqui gostou. Mando água dentro. Mangagá. Aí você fala, ah, dona Ruba, gosto de tomar água suja. Não gosto de nada que agride meu organismo. Troço ácido demais, não vem, não. Eu boto coisa que se eu ver que tá forte. Ainda mais que eu tenho problema com acidez. Laranja tiver azedona, nem bebo mais, nem perco tempo. Até gostava. Mas, meus amor, vou terminar o vídeo aqui, tá? Não sei se é hora de fazer blackout. E eu fico aqui, ó, querendo gravar com vocês um pouquinho da nossa rotina aqui de noite. É, aí vai, sempre apagou ali a memória. Tô e falou, já devia estar desligado um tempão. Eu falei, não tava não. Que eu tava vigiando que tava ligado. É, então vou ficar por aqui, tá? Tô e aqui, cabelo branco que tá aqui, ó. Não, pode ser fé, não. Oh, e, então a tinta pintou meu cabelo bem pintadinho. Então ele falou, nossa, tá bem pintado. Só que eu vou ver se meio de semana agora eu faço uma hidratação boa nele. Vou fazer uma boa hidratação e vou ver se eu faço uma escova. Eu vou no salão fazer uma escova no meu cabelo pra ficar bem bonito. Pra... Mas disse que eu tenho que relaxar também a raiz, né? Que a raiz tá meio grossa. Só que se eu relaxar, vai tirar a tinta toda que eu botei. Ainda bem que eu tenho mais tinta. Pra retocar só a raiz do cabelo. Então eu vou ficar por aqui, tá, meus amores? Um beijão pra vocês. Beijo. Até o próximo vídeo, tá? Deus abençoe. Esse é o nosso... O que nós fizemos depois da live. Tá? O que, que a gente faz? Hoje o lanchinho tava meio magro. Mas depois vai melhorar. Porque é pra semana a gente vai fazer a compra. Tá? A gente vai levar vocês. Ó, fiquem com Deus. Tchau.